Boa tarde a todos. Vamos começar agora uma palestra técnica. O Comitê Técnico de Implementação de Software Livre CISME apresenta a palestra técnica TANI, Apache, MySQL e PHP para desenvolvedores, ministrada por Douglas V. Páscoa, que atua na área de engenharia de software, é especialista nas linguagens PHP e Java e na área de infraestrutura e segurança da informação. Especialista em soluções baseadas em Linux, experiência na área de tecnologia da informação há cerca de 10 anos, atua também ministrando cursos e palestras na área de software livre. Possui as certificações Zend, Certified Engineer, Sun, Certified, Java, Programmer, LPI-C1 e LPI-C2. Por favor, peço para que os participantes aqui presentes no momento das perguntas aguardem o microfone para que os que estão assistindo via streaming possam escutar as perguntas. E também os que estão acompanhando por streaming podem enviar via Twitter, cisle.gov.br, ou no e-mail do CISLE, cisle@serpro.gov.br. Passo a palavra para o Douglas. Obrigado. Primeiramente, gostaria de estar agradecendo a CERPRO pela oportunidade da palestra e um agradecimento especial para o pessoal da Forset Tecnologia de Guarulhos. E vou estar apresentando para vocês a palestra sobre TANI, de Apache, MySQL e PHP. Quais são os objetivos da palestra? Procurei aqui reunir várias dicas, ferramentas, ferramentas voltadas para TANI de aplicações. Então eu vou falar dicas de TANI especificamente para Apache, MySQL e PHP. Na parte de Apache e MySQL eu vou estar focado mais em alguns parâmetros que influenciam diretamente no desempenho. Então eu vou falar bastante aí dos parâmetros de configuração de Apache e MySQL. Vou demonstrar aí como que a gente pode fazer a instalação de algumas ferramentas para estar identificando gargalos, ferramentas para a gente estar fazendo caching de dados e principalmente nessas duas áreas, de análise, de desempenho e de ferramentas que vão melhorar o desempenho da aplicação. Na palestra também, a gente vai ter alguns códigos que a gente vai, principalmente em PHP, que a gente vai estar analisando esses códigos e explicando de uma forma detalhada algumas funções. Então, esses são os principais objetivos da palestra. Por que voltado para desenvolvedores? A ideia é que eu pude reunir aqui, nesse material, dicas simples que podem fazer uma grande diferença no desempenho da aplicação. Eu não procurei colocar nada muito complexo, que seria mais assim para a área de infraestrutura. Então eu achei interessante que todo desenvolvedor seria interessante ter alguns conhecimentos na área de TANI também, porque principalmente na maioria das equipes, principalmente nas equipes pequenas, a gente não tem profissionais dedicados somente para TANI na nossa equipe. E às vezes essa responsabilidade de TANI acaba indo mais para o desenvolvedor. Então, algumas empresas que eu trabalhei, alguns serviços que eu prestei, eu percebi bastante dificuldade de desenvolvedores para estar melhorando o desempenho de aplicação. Então, partiu daí, né, a ideia de estar montando uma palestra com esse objetivo. Tá? Tem uma nota do Google sobre TANI que eu achei muito interessante e gostaria de salientar a informação, né? Essa nota que o Google colocou na internet. Então, vou traduzir de uma forma rápida para vocês. Melhorar o desempenho de sites é importante, não somente para os donos, mas para todos os usuários da internet.
sites rápidos criam usuários felizes. E nós temos visto nos nossos estudos internos como um site que responde devagar, os visitantes ficam menos tempo no site. Mas sites rápidos não melhoram somente a experiência do usuário, mas dados recentes mostram também que melhorar o desempenho do seu site ajuda a diminuir custos operacionais. Então o Google falou, né, assim como a gente, os nossos usuários, eles dão um grande valor para a velocidade de aplicações e dos sites. Então é por isso que o Google resolveu levar em consideração o desempenho do site na hora de montar o seu ranking de busca, de pesquisa. Então, os melhores sites, os sites melhores ranqueados, o Google utiliza o desempenho como um critério importante na classificação. Então, essa aí é uma nota do Google, e eu achei essa nota muito interessante, e mostra realmente o que que acontece. Aqui eu vou apresentar para vocês, de forma resumidamente, tudo que a gente vai abordar nessa palestra. Então, primeiro a gente vai falar de alguns parâmetros de tuning para Apache. A Lower Hydrax, Temps Trap, Simlink, Keep Alive e Max Clients. No MySQL a gente vai falar de monitoração de consultas lentas, alguns parâmetros também de configuração, Max Connections, Table Cache, Care Cache Size e Traffic Cache Size. E para PHP a gente vai estar vendo também uma forma de estar identificando gargalos na aplicação. Utilização do main cached, opções de aceleradores de código PHP, a gente vai entender o que são aceleradores de código. A utilização do APC, que é a alternativa PHP cache. Vamos dar alguns exemplos da utilização do componente Zendcache, que é distribuído junto com o Zend Framework. E vamos colocar algumas dicas aí sobre computação em nuvem, tudo o que está relacionado de computação em nuvem com o PHP, no nosso cloud computing. Para começar, vamos falar alguns parâmetros, algumas diretivas de configuração do Apache. Allow Override. O que faz o Allow Override, para quem não conhece? O Allow Override do Apache permite que você sobrescreva configurações do Apache através de arquivos .htaccess, que você pode colocar nos diretórios da sua aplicação. Então, aqui eu dei um exemplo bem básico, assim, do que você pode colocar no seu .htaccess. Desculpa aí, gente. Vamos expressar aqui, para me derrubar. Então, o som tá legal? O que a gente pode colocar aqui no ponto .htaccess? Eu coloquei um exemplo de uma configuração que vai permitir que toda vez que alguém acessar esse diretório, ele vai pedir uma autenticação, que é uma autenticação basic do HTTP. Então, normalmente, a gente cria um .htaccess para colocar esse tipo de configuração. E o que acontece? Num site que a gente tem muitos acessos, toda vez que chega uma requisição para o Apache, se você tem a opção Allow Override habilitada no Apache, que é permitir reescrever o parâmetro de configuração, o Apache vai ter que toda a requisição verificar se existe algum arquivo .htaccess naquele diretório, naquele script. Isso, numa grande quantidade de conexões, acaba deixando um pouco mais lento. Então, sempre que você puder manter todas as configurações do Apache dentro do arquivo principal,
se você tem acesso administrativo à configuração da Apache, então tudo que você tem em .htaccess seria interessante você mover ele lá para o seu arquivo principal da Apache. Isso quando for possível, né? Porque às vezes, muitas vezes a gente está usando um servidor compartilhado na hora que a gente não tem acesso administrativo à configuração do Apache. Aí, nesse caso, não tem como. Mas sempre que você tiver a opção, mantenha essa opção lá, override nome do Apache. Então, a ideia é que tudo que você tiver no htaccess, você transporta para pro arquivo de configuração principal do Apache. Eu coloquei um exemplo, né? O que a gente tinha lá no htaccess, a gente transferiu para dentro da configuração principal do Apache. Outro parâmetro é extended status. Onde que entra esse parâmetro na configuração do Apache? Ele é um parâmetro que está disponível pelo módulo status. Mod status é um módulo do Apache que a gente utiliza para estar monitorando qual que é o estado das conexões que o Apache está processando naquele momento. Então, sempre que a gente acessar a URL responsável pelo mod status do Apache, ele vai te trazer o que está acontecendo no Apache naquele momento. Quais são as conexões ativas, quantas conexões ainda você tem disponível para ele estar processando simultaneamente, né? Então, ele te dá todo o status de cada conexão que ele está processando no momento. O status é legal a gente estar acompanhando para saber se o nosso Apache está sobrecarregado, se a gente pode estar melhorando os recursos dele. E o mod status, ele tem uma opção que é o extended status, que além desse status básico que o Apache não tem, ele te dá informação sobre cada conexão que está sendo processada naquele momento. Então, ele vai te dar qual que é a URI que está sendo processada, de que IP que está vindo. E, porém, para o Apache poder manter essa configuração, para o Apache poder estar mantendo isso, ele vai ter, para cada requisição que chega no Apache, ele vai precisar ter um trabalho adicional aí. Então, se você precisar dessa informação que está no extended status, no mod status, você pode habilitar por um momento para que você possa monitorar o detalhe que você quiser, mas sempre que você não estiver utilizando essa informação, deixa desabilitá-la, porque isso também pode ser um custo adicional para o servidor Apache. Então, geralmente, essa configuração em Linux baseados por exemplo, no Ubuntu, ele fica no arquivo status.conf dentro lá do mods enabled do Apache no Linux, né? Então, se você editar o status.conf lá, presta atenção se esse extended status está ou não habilitado. Outro parâmetro de configuração do Apache que influencia o desempenho é o symlinks, ou mais conhecido, né, o parâmetro follow symlinks. O que esse parâmetro fala para o Apache fazer, o follow symlinks? Ele fala assim, toda requisição que chega, se a requisição está sendo feita para um arquivo que é um link, link simbólico do Linux, ele diz para que o Apache vai seguir aquele link ou não vai seguir o link. Se você habilitar o follow symlinks, o Apache vai sempre seguir links simbólicos das páginas que ele tiver acessando. Então, o que acontece se você quiser manter o follow symlinks desabilitado? Toda requisição que o Apache processa, ele vai ter que verificar se aquele arquivo que ele está processando é um link simbólico ou não. Se ele não for um link simbólico, ele não vai seguir aquela página. Então, isso é mais um custo para a Apache, ter que checar se aquele arquivo é um link simbólico ou não.
Então, se você manter essa opção habilitada, ele sempre vai seguir links simbólicos e não vai ter que fazer essa checagem adicional. Então, sempre que possível, se eu for prejudicar alguma parte de segurança na sua análise, mantenha habilitado. Keep Alive. O que seria o Keep Alive na Apache? Keep Alive é mais conhecido como conexões persistentes. O que são conexões persistentes? Quando chega uma nova conexão para o Apache processar, normalmente, o que acontece? Ele processa aquela requisição, abre uma nova thread, né? Ele processa, a requisição retorna e ele fecha a conexão. O Keep Alive não. O Keep Alive fala para quê? Sempre que o Apache processar as conexões de DB, ele mantém a conexão aberta, ele mantém a conexão persistente. Isso também faz uma boa diferença no desempenho do site. Mantendo o Keep Alive on. Outros parâmetros que a gente tem relacionado ao Keep Alive é o Max Keep Alive Request, que é o número de requisições máximo que um thread vai processar. No caso aqui, coloquei um valor alto, é legal ter um valor alto para isso. Para quê? 10 mil. Então, depois da 10 mil conexões com a parte processor, ele vai fechar aquele processo e vai continuar processando as outras requisições. Então, por que é interessante manter isso daqui para um valor alto? Para o Apache não ter que ficar criando novas requisições em pouco espaço de tempo. Você poderia até manter esse valor para zero, que é infinito. Ou seja, aquela conexão nunca vai ser fechada. Não tem um limite máximo de requisições. Mas eles aconselham, né, a documentação, né, aconselha a não utilizar zero de forma que ele fique em forma infinitamente, porque pode começar a aparecer muitas conexões idle do Apache e utilizar um recurso, né, sempre esteja processando nenhuma requisição. E o outro parâmetro que influencia o Keep Alive é o Keep Alive Timeout, que é o número de segundos que uma conexão persistente vai esperar por uma nova requisição. Se em 3 segundos não chegar nenhuma requisição, ele vai fechar aquela conexão. Também é legal deixar um valor baixo aí, 3 segundos, né? Porque se a gente está num alto volume de acessos, uma conexão ficar esperando 3 segundos para processar alguma coisa é um tempo grande. Então, a gente também não quer que fique lá a conexão aberta sem estar processando nenhuma requisição. E por fim, a gente vai falar mais um parâmetro da Apache, que é o Max Clients. O que é o Max Client? É o número máximo de conexões simultâneas que a Apache pode processar. Né? E aí seria qualquer pergunta: quanto que aguenta o meu servidor? Qual o número máximo de conexões simultâneas que o meu servidor Apache, né, pode aguentar, né, de acordo com o recurso do servidor? O Max Client é influenciado principalmente pela quantidade de memória disponível. Né? Então, a gente tem até uma equaçãozinha aí que a gente pode utilizar para determinar de uma forma qual seria a média, né, ideal para o Max Clients. Então, a fórmula seria a quantidade de RAM total do servidor menos uma quantidade de memória reservada para outros processos e dividido aí pela média de consumo de memória que o processo do Apache está trabalhando. Normalmente, a gente tem um servidor de aplicação que recebe muitos acessos. A gente vai ter um web server, normalmente com a nossa aplicação, e um banco de dados. O mínimo seria a gente estar mantendo um banco de dados em um outro servidor. Então, seria legal a gente estar sempre dedicado para o servidor de aplicação web somente recursos para aquela aplicação. Então, está aqui, né, a equação, né, para a gente conseguir o resultado do Max Clients. Né? Então, a gente pega o total de RAM disponível
deixei até um exemplo ali para a gente se orientar, né? O free, né? Ali, ó, o free-m do Linux. Aqui a gente pegou a quantidade de memória total, 6 GB de memória RAM. Aqui a gente tem o comando do ps aqui, que a gente, do processo do Apache, né, faz uma ordenação pela coluna RSS do ps, e aqui ele vai te dar a lista dos processos do Apache ordenado pela quantidade de memória residente que cada processo está utilizando. Aí, dessa forma, a gente pode ver a quantidade de processos ali e determinar uma média de memória que o processo do Apache está utilizando. Aqui, no caso, eu dei um exemplo de uma aplicação qualquer lá que a média seria 12 megas, né? E se a gente estiver usando um servidor dedicado para a web, né, a gente pode reservar um pouco de memória para outros processos administrativos do Linux. É porque eu coloquei 819 megas, né, de memória. Aí a gente joga lá na nossa equação. Para esse caso aqui, a gente definiu um número aproximado, ideal, de 441 max clients. O que é interessante a gente tirar disso? Por quê? Se a gente colocar o max clients muito baixo, a gente vai deixar o servidor trabalhando com muita folga. A gente não vai estar utilizando todos os recursos que o servidor oferece. Colocar também um valor muito alto vai acabar consumindo demais o servidor. Então a gente tentou tirar uma média aí para ele trabalhar da forma mais eficiente possível. Tá? Agora a gente vai passar aí pro MySQL. Como vocês viram, né, foram algumas dicas interessantes, umas dicas simples, nada tão complexo que a gente não possa dar conta, né, dos desenvolvedores. Então, mais que a gente vai começar a ver o quê? Monitoração de consultas lentas. A gente vai tentar achar onde está o gargalo aí. Se nossa aplicação estiver devagar, um dos principais auxílios que a gente pode ter é a monitoração de consultas lentas do banco de dados, no caso o MySQL. Então, o próprio MySQL já vem com parâmetros que você pode habilitar para ele estar monitorando essas consultas. Vou te falar que isso aqui já me ajudou bastante em diversas situações. Por exemplo, já cheguei em um cliente que era uma empresa pequena, que tinha uma ferramenta web, né, determinada ferramenta web, que já fazia mais de 1-2 meses que ele estava com um problema, que a principal tela da aplicação estava realmente lenta e ninguém descobriu o que era. O que eles estavam falando? Não, vamos trocar o servidor, vamos colocar em outra máquina. Eles estavam cheios de ideias, mas eles não tinham certeza de onde estava o problema de lentidão. Assim, em alguns minutos a gente foi lá, habilitou o log de consultas lentas e viu que a consulta que é utilizada na página principal da aplicação, ela estava realmente demorando para retornar. A gente foi lá, criou um índice na consulta e assim, a aplicação começou a funcionar conforme o esperado, né? Então, a equipe que eles tinham lá não tinha cara de infra que tinha conhecimento de TAM, era mais um desenvolvedor. E o desenvolvedor não estava conseguindo identificar onde estava aquele problema, né? Eles estavam querendo trocar servidor e tudo mais, e depois viu que isso não era necessário. E, então, o MySQL, a gente tem o parâmetro log slow queries. Esse parâmetro aqui na configuração do MyConCNF, ele já vai habilitar uma hora de consultas lentas. O long care time é um número em segundos que o MySQL determina como sendo uma consulta lenta. Então a gente pode colocar aqui, por exemplo, um segundo. Um segundo para um site que recebe muitos acessos, né, um site muito visitado,
é um tempo já mínimo possível, né? Se tiver muitas consultas por mais de um segundo, a gente está precisando rever essas consultas, criar uns ou reescrever. Tá? O log slow cares também permite que você passe o path de onde o log vai ser armazenado. Outra coisa que a gente já conseguiu identificar nesse log, né, é ataques de SQL injection. Já teve algumas situações que o usuário, né, que está explorando a vulnerabilidade, ele estava colocando um SQL injection, um comando sleep, e estava travando todas as conexões do MySQL. E a gente acabou descobrindo isso no log de consultas lentas. E a gente foi lá e teve que rever toda a aplicação e proteger contra esse tipo de ataque. E realmente, no momento que o site precisava estar no ar, eles estavam deixando o site totalmente indisponível. Então o log aqui, ó, é interessante, né? O que ele mostra? Ele mostra a data, a hora da consulta, quantas linhas foram retornadas, a consulta mesmo, né, que está demorando, e aqui o care time, o número de segundos que a consulta demorou para processar. Aqui no caso, a gente demorou 9 segundos para processar. É, outro parâmetro do MySQL, que influencia no time, é o max connections. Mais uma vez, o max connection é o número máximo de conexões simultâneas que o MySQL permite. O que acontece? Muitas vezes a gente acessa, a gente navegando por aí, a gente vê, tanto em nossas aplicações quanto em outros sites, esse too many connections retornando do banco do MySQL. Normalmente, esse daqui acontece quando excedeu o número de limite de conexões simultâneas do MySQL e ele não consegue processar mais. Ou seja, está na hora da gente estar revendo nossa infraestrutura. E esse parâmetro está diretamente ligado à quantidade de memória disponível, né, do servidor, e à quantidade de arquivos abertos, né, que é o número de files descriptores abertos no sistema. O interessante é, lá no console do MySQL, a gente tem esse comando aqui, ó, show process list. É, esse comando aqui, ele ajuda a gente a monitorar as conexões naquele momento, as conexões que o MySQL está processando naquele momento. Então, pelo show process list, a gente consegue identificar se o número de conexões simultâneas está realmente perto do número de conexões do max connections que a gente definiu lá no my.cnf. Ah, a gente perceber que ele está batendo sempre no limite, né, a gente pode chegar lá e aumentar os números de max connections. Se um recurso do nosso servidor permitir. Né? Outro parâmetro interessante do MySQL é o table cache. O parâmetro table cache é responsável no MySQL. É um número de, ele chama, né, é um número de tabelas abertas que o MySQL vai colocar em cache. O que significa isso? Toda vez que chega uma consulta para o MySQL em determinada tabela, o MySQL precisa abrir o arquivo responsável pelaquela tabela, os dados daquela tabela, para poder acessar os arquivos e retornar a consulta. O table cache, ele mantém os arquivos responsáveis pela tabela, ele mantém eles abertos no cache. Para sempre que for feita novas consultas, ele não precisa ficar abrindo e fechando o file descriptor, né? Os arquivos do SQL mesmo. Então, tem uma regrinha, se a gente quiser a eficiência máxima desse parâmetro, a gente pode usar uma regrinha aqui, que é o max connections, o número de conexões máximas que a gente tem no SQL, multiplicado aqui. O que seria esse N? Imagine que você pegue a sua consulta na sua aplicação, aquela consulta que tem o maior número de joins. Vamos supor, você tem uma consulta com 5 joins. Então, naquela consulta, você vai ter que acessar 5 tabelas. Imagine que você tem
o max connection de 10. E se no momento todas as 10 conexões estiverem fazendo, processando a mesma consulta, então o máximo possível de tabelas abertas que o MySQL pode processar é 10, seria o max connection 10 multiplicado pela quantidade de tabelas no join, 10. Vou dar um exemplo. Dessa forma, a gente garante que o cache, né, o número de file descriptors aberto, vai ser o mais eficiente possível. Então, o limite do termo cache é o número de file descriptors que o sistema operacional pode processar ao mesmo tempo. Aqui eu coloquei um comando Linux que ele mostra qual que é o max, o file max, né, o número de file descriptors máximo que o servidor pode processar. É, tem outro parâmetro aqui do /proc do Linux que mostra o número de file descriptors utilizados no momento. Né? Depois, se alguém quiser, me pergunta que eu passo aí para vocês. Então, o table cache, a gente configurando dessa forma, a gente está sendo a forma mais eficiente possível de configurar esse parâmetro. Outro parâmetro interessante do MySQL é o get cache size. O que esse parâmetro faz? O MySQL cria internamente um cache com o resultado das consultas. Então, por exemplo, se você fez uma determinada consulta no banco de dados, o MySQL pode estar guardando o resultado dessa consulta em memória e deixando suas consultas mais rápidas. Esse que é o cache, né? É o cache de query do MySQL. Por padrão, ele vem desabilitado. Né? Os valores para esse parâmetro têm que ser múltiplos de 1024. O tamanho mínimo dele tem que ser 40 KB para ele poder armazenar suas estruturas internas. E tem uma dica, não adianta a gente querer colocar um valor muito alto para esse parâmetro, que ele pode, em vez de ajudar, ele pode prejudicar o desempenho. Imagine que você tem muito resultado de consulta no seu cache, e quando chega, por exemplo, um update que vai alterar algum dado daqui da consulta que está em cache, ele vai ter que fazer um lock no cache para poder fazer as atualizações. E se a gente tiver muita coisa no cache, isso pode acabar deixando o sistema um pouco mais lento do que o desejado. Então, deixei um exemplo aí, 128 megas, né, de memória. Seria um 64, 128, seria um número próximo do ideal. O último parâmetro do MySQL interessante é o thread cache size. O que é o thread cache size? Mais uma vez, seriam as conexões persistentes do MySQL. O próprio MySQL consegue fazer o controle de conexões persistentes, que é aquela conexão ativa, né? Que quando chega uma requisição, ele processa, retorna, mas em vez de fechar o thread, ele mantém o thread aberto, mantém a conexão aberta. Isso daí seria a conexão persistente gerenciada pelo próprio MySQL. Qual que a gente pode medir a eficiência desse parâmetro? O ideal, para ele funcionar da forma mais eficiente possível, é que o MySQL tem que criar o menor número possível de threads durante o funcionamento do banco de dados. Aí tem até uma equaçãozinha também aí, interessante, que a gente pode aplicar para testar a eficiência desse parâmetro. Que a gente vai achar qual que é a porcentagem em relação ao número de threads que o MySQL criou em relação ao número de conexões que ele processou. Esse percentual tem que estar próximo de 99%. Se ele estiver próximo de 99%, ele vai estar trabalhando de forma mais eficiente. Então, como que a gente obtém o threads created e o connections?
O que, que seria, né? O Threads Creator? É um número de threads que o MySQL criou desde quando ele foi iniciado. E o Connections é o número de conexões que o MySQL processou desde quando ele foi iniciado. Então, se essa relação, né, o MySQL criou o número menor possível de threads para processar todas as conexões, ele está trabalhando de forma eficiente. Então, por exemplo, vamos pegar qual que é a quantidade de threads que o MySQL criou desde quando foi iniciado. Lá no console do MySQL, show status like threads created. Então aqui, ó, deixei um exemplo no servidor lá que administra, né? 636. É. Dessa forma aqui, a gente está medindo se o nosso parâmetro está eficiente ou não. Aí, para pegar o número de conexões que o MySQL processou desde quando foi iniciado, lá no console do MySQL, show status like connection, né? Ele vai retornar duas linhas aqui. Interessante essa daqui, né? Olha, ele processou 24 milhões de conexões. Então, no exemplo que eu dei aqui, nosso thread cache site está extremamente eficiente. Né? 99,99%. Você pode fazer essa equação com o seu banco de dados rodando. Aí você vê mais ou menos lá a porcentagem que teve e vai aumentando, né, conforme a necessidade, chegando o mais próximo possível de 99%. Esse servidor realmente tem bastante recurso e a gente pode usar os parâmetros altos, né, os valores altos para esses parâmetros. Bom, vamos falar aqui agora um pouco do PHP, né, que é a ideia da palestra, é reunir, né, ó, Apache, MySQL e PHP, e a gente trabalhar em conjunto os três e tentar tirar o melhor aproveitamento possível deles. É interessante, o que a gente pode usar para identificar gargalos nas nossas aplicações PHP? O MySQL, como a gente já viu, de uma forma simples, normalmente, as partes mais lentas do sistema são consultas mesmo, consultas queries do banco de dados. Mas a gente pode ter um PHP, às vezes, na forma como ele foi estruturado, a gente pode ter rotinas ali que são lentas. Como que a gente faz para monitorar isso? Através do profiler que é distribuído, né? É uma opção do Xdebug, que é um projeto, né, para o PHP, uma extensão do PHP que chama Xdebug. Além de fazer debug do seu código PHP, ele tem a opção que chama Xdebug Profiler. O Profiler, ele vai gerar dados estatísticos de desempenho dos seus scripts PHP. É ideal para que você possa saber em quais pontos da sua aplicação web, no caso, tá demorando mais para processar. Identificando, fica mais fácil você saber qual decisão tomar para melhorar isso. Instalação do Xdebug é somente no Ubuntu Server, muito simples, né? Eu fui passar dicas para vocês simples, né? Sem muita complexidade. Para habilitar o profiler do Xdebug, né, se você fez a instalação pelo apt-get, ele vai fazer a instalação, né, e vai criar um xdebug.ini lá no seu conf.d do Apache. E nesse xdebug.ini, como você instala ele, a única linha que vem habilitada, que vem setada, é essa primeira linha aqui. Então, para você habilitar o profiler do Xdebug, você tem que acrescentar essas outras duas linhas aqui. Enable, igual a 1, para habilitar. E aqui, output.dir, é onde o Xdebug vai armazenar os arquivos de logs que foram gerados por ele, os dados estatísticos. E você precisa da permissão do usuário do Apache, que roda o Apache,
para poder gravar nesse diretório um tracks debug que vai gerar os dados, os logs. Aí, naturalmente, você reiniciando o Apache, a partir desse momento, o Xdebug já vai estar logando os dados da sua aplicação. Na tela do PHP Info. Então, se você usa aquela função PHP Info lá para ver as extensões, todos os parâmetros, configuração, você vai ver que o Xdebug já está em funcionamento lá. Só habilitar o profile do Xdebug não é suficiente para a gente estar fazendo a análise dos dados. Por quê? São dados, é uma imensa quantidade de dados ali que você não consegue processar olho nu. Então a gente vai ter que ter uma ferramenta que analisa logs que estão no formato do cache, chama cache bound, né? A gente tem várias ferramentas na internet que são analisadores de logs que estão no formato do cache bound. No caso aqui, eu peguei uma ferramenta chamada WebGrind, que é muito interessante, né? E ele está disponível no repositório de códigos do Google. Então, para instalar é bastante simples também. No caso, não tem apt-get. No caso aqui, eu baixei ele pelo wget mesmo, download pelo arquivo, um download mesmo, normal. E aí, é só descompactar ele dentro do document root da sua aplicação, que está disponível via web, né? Você descompacta ele, a partir daí, ele já está acessível. A gente só tem que fazer uma configuração simples nele, que é essa daqui, né? Para configurar o WebGrind, que é a aplicação que você vai usar para analisar os gargalos da sua aplicação PHP, você vai ter que abrir o config.php dele, que vem junto com ele no diretório, e setar principalmente dois parâmetros, o storage dir e o profile dir. O storage dir é onde que ele vai armazenar os relatórios que ele vai gerar dos dados que ele pegou no Xdebug. Então, é o storage dir. E o profile dir é o diretório que você especificou para o Xdebug logar os dados da sua aplicação. Outra coisa que eu acho interessante a gente setar, né, aqui, o default time zone, porque sem setar esse parâmetro aqui, os relatórios que a gente vai estar acompanhando pelo WebGrind vão estar em horário diferente, vai acabar confundindo. Então, isso aqui aconteceu comigo, então eu fui lá e setei o default time zone para o time zone corrente nosso. E aqui é um acesso, né, ao software lá que a gente instalou, o WebGrind. Aqui, por exemplo, é um script PHP que a gente criou, né, para estar analisando. E você tem aqui um monte de informação relacionada a esse script que pode te ajudar a identificar quais são os pontos mais lentos do seu script. Ele vai te detalhar todas as rotinas que foram chamadas no seu script PHP, todas as funções, quais são o custo de cada função de uma forma global. Ele vai te dar, por exemplo, se a função foi chamada 1000 vezes, então se ela está no loop, e aqui ela vai te dar um custo global, né? E vai te dar um custo daquela função em relação a todo o processamento do script. Outra coisa que eu acho interessante, ele te dá o nome da função, e você pode parametrizar se é uma função do banco de dados, do próprio PHP interno, se é uma função de usuário. Ele vai te dar qual que é a linha do código que aquela função está. Você pode ir expandindo, ele vai te mostrar até o código fonte do script, né? Qual que é a linha do código fonte do script. Então aqui você tem um monte de informação para te ajudar
analisar, a definir onde que precisa, que rotinas do seu script de PHP você precisa melhorar. Ideal, né? Por exemplo, a gente foi lá, monitorou todo o nosso PHP, nossos scripts, e a gente identificou alguns pontos. Normalmente, o que a gente pode fazer? Pode ajudar a gente a melhorar aquele PHP lá. Usar um cache de dados em memória, por exemplo, em vez de usar um cache de dados que vem do banco de dados. Então, eu coloquei aqui em seguida a utilização do main cache junto com o PHP. O que é o main cache? É um sistema, seria um esquema de armazenamento de dados em memória, de alto desempenho. Se ele está armazenando em memória, ele tem um melhor desempenho do que um banco de dados que está armazenando um disco, né? Então, o PHP ele tem uma extensão chamada main cached, que você pode estar trabalhando para armazenando dados novo. É legal para quê? Para fazer cache de dados de consultas lentas do seu banco. Então, aqueles dados da sua aplicação que você consulta muito no banco de dados, e que são dados que não são atualizados frequentemente, ao invés de você estar sempre puxando ele no banco de dados, você pode, no primeiro momento, estar pegando os dados do banco, armazenando aqueles dados no cache, e nas conexões subsequentes, em vez do PHP buscar sempre lá no banco de dados, ele pode puxar do quê? Do sistema de cache, que está em memória. Então, se são dados que você não tem atualização frequente, é ideal você utilizar algo que armazene ele em memória. Só vale ressaltar aqui, se a gente está usando um sistema de armazenamento de dados em memória, se você reiniciar o servidor do main cache, os dados são perdidos. Eles não são mantidos em lugar nenhum, além da memória. E mesmo para desempenho. Para você fazer cache, mesmo é cache. Né? Para instalar o main cache também, um sistema aqui, eu estou usando o Ubuntu Server. Tanto instala o servidor do main cache quanto a extensão do PHP para o main cache é super simples. Tá? Aqui, como eu falei, que a gente ia analisar alguns códigos, eu coloquei um exemplo bem simples aqui de como armazenar dados no servidor de main cache pelo PHP. Ó, depois que a gente instala uma extensão, a gente dá um new no main cache e depois, através do método do dServer, a gente especifica qual que é o IP, o host que o main cache dá e a porta. Por padrão, a porta do main cache é 11.211. Tá? Como que é feito o armazenamento de inserindo registros dentro do cache? Através, a gente identifica as entradas no cache através de um identificador único. Nesse caso aqui, eu coloquei ó, lista underline usuários. Então, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou checando se existe essa entrada no cache, né? Que ele vai retornar no array. Se o resultado né, não estiver no cache, o que a gente vai fazer? A gente vai dar um set. Então a gente vai criar uma entrada no cache com o identificador lista underline usuários e os dados que a gente quer armazenar no cache. Certo? Então a primeira vez que a gente acessar aqui, ele vai cair nessa condição e vai armazenar os dados no cache. Nos próximos acessos, ele já vai pular essa parte, porque ele já vai estar pegando os dados do cache e vai estar utilizando. Aí eu coloquei aqui um exemplo, né? Da mesma maneira que a gente está inserindo, é interessante saber o quê? Como que deleta os dados do cache. Vamos supor que os dados que estão no cache se tornaram desatualizados de alguma forma, então, quando a gente atualizar aqueles dados que estão no cache, a gente tem que deletar a entrada dele também aqui.
para que nossos usuários não tenham acesso a dados desatualizados. Outra coisa interessante que eu quis ressaltar aqui sobre o caching, que isso aqui já foi útil também em algumas situações, é o armazenamento dos dados da sessão serem gravados no servidor do main cache. Esse parâmetro de configuração aqui, você pode colocar lá no php.ini. Que ele vai fazer? Os dados de sessão que normalmente são gravados no disco local, eles são enviados para o servidor do main cache. Isso é ideal para quê? Imagina que você tem uma aplicação com 10 servidores web balanceados, um balanceamento. Se cada servidor estiver jogando, estiver gravando os dados da sessão em disco local, se o meu primeiro acesso for no servidor 1, meu segundo acesso cair no servidor 5, um não vai conseguir enxergar a sessão do outro. Né? Existem várias formas de corrigir isso. Tem gente que faz balanceamento por DNS, e quando você faz o primeiro acesso, ele já te retorna, por exemplo, www.example.com. Ele te retorna www1. Aí você, todas as outras requisições vão ser sempre o www1, então você vai manter a sessão sempre. Mas se você quiser uma forma mais eficiente, colocar na frente um servidor que vai distribuir as condições, você pode estar jogando os dados de sessão direto no main cache. Os 10 servidores jogamos nas sessões no main cache. Dessa forma, a gente consegue unificar a sessão desses 10 servidores. Opções de aceleradores de código PHP. O que é um acelerador de código do PHP? Vamos entender mais ou menos uma coisa básica de como funciona o processamento de uma requisição. Geralmente é o PHP, ele está trabalhando junto com um nó do Apache. E o que acontece sempre quando é feita uma requisição para um determinado arquivo PHP? O processador lá, né, do script, ele gera um bytecode, que é conhecido como opcode, né, e manda o compilador que vai interpretar o PHP lá executar. Então, toda requisição tem que ser o nosso script PHP, ele tem que ser gerado por um bytecode, para poder ser executado e processado. Isso é chamado de opcode, né? Esse bytecode do PHP. Tá. Então, o que a gente pode fazer para melhorar o desempenho disso? A gente instalar um sistema que vai fazer o cache desse opcode do PHP. Então, vamos supor, sempre que chega uma nova requisição para um script PHP, ao invés dele pegar um código fonte do PHP e gerar um opcode, não. Ele primeiro vê se aquele script, o opcode dele, já está no cache. Se já tiver no cache, ele não vai fazer esse processo. É claro que sempre que a gente fizer uma alteração no código fonte do PHP, esse cache vai ser atualizado para ele poder refletir para o usuário a última alteração. Então, a instalação de um cache de opcode pode fazer uma grande diferença, principalmente em sites com muito acesso. Então, a gente tem várias opções de acelerador de código para PHP. Outro exemplo que eu queria dar, vamos supor que hoje a gente trabalha muito com o framework MVC. Fazemos anti-frameworks. Normalmente, numa requisição que chega numa página que usa um framework, imagina a quantidade de arquivos que o PHP tem que incluir para o framework funcionar de forma funcionar. Agora imagina que você tem uma requisição, você talvez no PHP inclua 20 arquivos. Se a gente tiver esse opcode desses 20 arquivos no cache, nosso desempenho
tem um grande ganho. Eu procurei aqui listar algumas principais opções, né, de acelerador de código PHP, de cache de código PHP. O primeiro que eu pessoalmente recomendo é o APC, Alternative PHP Cache. Recomendo ele, por diversos motivos. Software livre é mantido pelos próprios desenvolvedores do PHP. Ele vai ser, provavelmente, hoje ele é distribuído como um pacote perco e talvez na versão 5.4 ele já vai vir de forma nativa no PHP. Extremamente fácil de instalar e de administrar. Dificilmente você vai precisar ficar muito tempo dando manutenção nele. É coisa simples, você instala, deixa ele lá funcionando e você não precisa parametrizar muitas coisas. Então, por isso que eu recomendo ele, por ser um acelerador de código de fácil manutenção. E também por ser tornar nativo na versão 5.4. Você vai achar muita informação na internet que o APC é um servidor de código extremamente estável. Compatível com o Zend Optimizer. É, para quem não... Tem gente que acha que o Zend Optimizer é um acelerador de código, mas ele não tem essa função de ser acelerador de código. O Zend Optimizer, ele tem que ser utilizado no seu web server quando você usa a ferramenta da Zend, que é o Zend Guard, que é uma forma de você estar codificando, fazendo obfuscação do seu código PHP. Quando você usa a ferramenta do Zend Guard, você tem que ter o Zend Optimizer instalado para que ele possa processar o código do PHP que está criptografado. Então, tem muita gente que confunde o Optimizer pelo nome, mas ele não é um acelerador de código. Ele tem suporte para as versões mais recentes do PHP, tem suporte para o Windows. Coloquei aqui outras opções que também são bastante conhecidas, que é o Accelerator. Ele já em muitos benchmarks que você procurar para ele, vai ver que em muitas situações ele se torna mais rápido. Ele apresenta um desempenho melhor em cima de outros aceleradores de códigos, até em cima do APC. Só que, porém, ele requer mais ajustes de pente fino em relação ao APC. Então, como eu estou colocando a palestra para ser objetivo para desenvolvedores, eu não quero passar para vocês aqui configurações complexas. Então, por isso que eu falei do APC lá. E ele também, ele não se mostra tão estável que no APC. Ele também é compatível com as versões mais recentes do PHP, com os Optimizer. Assim como o Xcache, também é uma ótima opção para quem quer se aprofundar mais. Tem muita gente que gosta do Xcache porque ele foi criado pelo mesmo desenvolvedor do Light HTTP, né? Que é um servidor web HTTP mais leve, muito mais leve que o Apache, ideal para servir somente páginas estáticas. Né? Então, tem muita gente que gosta de se procurar lá na internet, muita gente fala bem do Xcache também. E a outra opção que eu coloquei para vocês é o Zend Server. O Zend Server é um servidor distribuído de forma comercial, né? E ele foi desenvolvido pelo pessoal da Zend. E dentro dele, ele tem embutido um acelerador de código de opcode. Além do servidor de código de opcode, ele tem diversas outras opções que a Zend oferece, monitoração das suas aplicações, outros tipos de otimização. Eu só coloquei citar ele aí porque ele está entre as principais ferramentas de cache de opcode. E ela, dessas que eu apresentei, ela é a única que tem a opção comercial. Vamos, como eu sugeri o APC, eu queria mostrar que como que é simples a utilização se você quiser instalar um APC no seu servidor web. Mais uma vez, instalo de forma
Sim, que bom. Já depois da aula de get lá e restart o Apache, se a gente entrar lá no PHP Inf, a gente vê que o cache de code, o code já está em funcionamento. Ou seja, toda requisição que chega nova e o PHP precisa gerar um opcode, ele já armazena aquele opcode em cache para as próximas conexões que é utilizar aquele cache de opcode. Além né, dessa simples instalação que a gente fez, o APC vem com uma interface web de administração. Né? Aqui no caso do Ubuntu, ó, o apc.php.gz aqui, né, compactar, você só copia ele por um document root, que é acessível através do seu navegador, né? Vai lá na pasta, descompacta ele. A única coisa que você precisa configurar nesse arquivo apc.php é o admin password. Quando você trocar essa senha que está aqui, a partir daí é possível você logar na área administrativa do gerenciador de cache. Finalmente, acessando o apc.php, ele vai te dar aqui um status, né, do que está sendo colocado no cache, como que está o desempenho do seu cache, então te dá diversos indicadores. E aqui em cima você tem uma área administrativa que você vai logar junto com a senha que você definiu lá no script, no apc.php. E nessa área administrativa é possível você fazer a limpeza do cache. Ah, vamos supor, eu quero limpar tudo que está lá no cache. Você vai lá, tem um botãozinho para você fazer o clear, né? Você limpar o cache. Tem alguns servidores que administro que mantém o cache ligado sempre por muito, muito tempo e não tem nenhum problema. Uma vez ou outra fala, eu atualizei um banner lá, mas ele não está refletindo a atualização do link lá no banner, lá com o script. Foi uma outra vez que me requisitaram isso, aí eu fui lá simplesmente fiz a limpeza do cache e voltou a funcionar. Então, esse aí é um cache de opcode APC. Assim como o memcached, além do cache de opcode, o APC te oferece a opção de fazer cache de dados em memória. Então, em uma ferramenta, você tem um cache de opcode e tem um cache de dados em memória. Então, aqui eu dei um exemplo parecido que a gente viu lá no memcached. Né? Os nomes aqui, né, são diferentes, ó, APC FAT. Se esse cara aqui retornar dados, ok, os dados estão no cache. Se não, eu vou gerar dados de alguma fonte, né, por exemplo, podem ser provenientes de um banco de dados, e vou dar um APC ADD. Então, nas conexões, próximas conexões, ele vai estar sempre caindo aqui, porque os dados já estão no cache. Que é uma forma mais rápida do que você buscar informações no banco de dados. Eu reuni mais alguns comandos interessantes. Do mesmo jeito que a gente insere registros no cache, a gente consegue deletar esses registros, sempre usando um identificador único, que seria uma chave, né, para identificar o cache. Ó, a gente tem... Através do código PHP, a gente pode fazer uma limpeza do cache de opcode, né, de uma forma global. Ele vai estar limpando todo o cache de opcode. Ou a gente pode estar limpando de uma vez todo o cache do usuário. O que é o cache do usuário? É o cache que a gente está armazenando os dados na memória, que seria equivalente ao memcache. E outra funçãozinha do APC interessante aqui é o APC Store. É semelhante ao APC ADD. A única diferença, se você usar o APC ADD com uma chave que já existe no cache, ele não sobrescreve. O APC Store,
se essa entrada já existe no cache, ele vai sobrescrever. Tá? Agora eu vou falar para vocês um pouco do componente distribuído com o Zend Framework, o Zend Cache. O Zend Cache é realmente bem interessante, que ele te facilita muito o trabalho de estar fazendo esse gerenciamento dos dados em cache. Ele pode ser utilizado como qualquer componente do Zend Framework, ele pode ser utilizado fora do framework em VC, também conjunto, né? Então isso é uma... O pessoal gosta muito disso, dessa flexibilidade do Zend Framework. Para você utilizar o Zend Cache do Zend Framework, a gente precisa trabalhar principalmente com dois grupos de parâmetros. Um para o front-end e outro para o back-end. O front-end seria a forma como a gente vai trabalhar os dados no cache, certo? A interface com o cache seria o front-end. Ah, o que a gente está usando de front-end? A gente está armazenando o que no cache? É os dados de um arquivo, é uma classe, e a gente tem diversas outras opções de front-end. O back-end é onde a gente vai armazenar os dados do cache. Né? Ele é extremamente configurável. Então, por exemplo, o front-end. O que a gente tem opção do Zend Cache para trabalhar com front-end? A gente tem, ó, de front-end, a gente tem o Core. O Core seria semelhante ao que a gente já viu no Memcached e no APC. Fazer cache de classes ou objetos, fazer o cache de conteúdo de arquivos, de retorno de funções, fazer o cache de páginas, certo? O page também é cache de páginas. A diferença é que o output, você consegue fazer um cache de uma parte da página, ao invés de fazer um cache total de uma página. Então, o output ele dá a opção de você colocar um begin e um end. Tudo que tiver entre o begin e o end, que vai ser gerado naquela página, ele faz o cache daquele pedaço. O front-end page serve para você fazer um cache completo. E o Capture é um front-end interessante para quando a gente quer gerar páginas estáticas a partir de páginas dinâmicas. Vamos supor que a gente tem um script PHP que é responsável para exibir na tela notícias. Então você tem 10 notícias lá, você usa o mesmo script PHP só mudando o ID. Você pode usar esse cara aqui para gerar 10 páginas HTML das 10 notícias. Então, esse seria esse capítulo. O interessante do Zend Cache é isso, ele abstraiu diversas funcionalidades para facilitar o que você precisa armazenar no cache. E outra coisa interessante é o back-end. É onde ele vai armazenar os dados do cache. Então, a gente dá a opção de file, quer armazenar em disco, que é bem mais lento do que em memória, né? A gente dá essa opção. A gente dá a opção do APC, do Zend Server, do Xcache, do SQLite, do Memcached. Two levels, ele te permite especificar dois backends. Eu quero balancear, né, o meu backend no APC junto com o Xcache. E o static é o back-end que é para ser utilizado junto com o capture. Né? Eu tenho que integrar esses dois, o front-end com o back-end. Então, isso que é interessante do Zend Cache é a gente chegar e falar, a gente está usando a PC. Aí, por algum motivo, a gente quer usar o Memcached. Se a gente estiver usando as funções diretamente do APC e do Memcached, a gente vai ter que reescrever tudo. Se tiver usando o Zend Cache, a gente não precisa reescrever para fazer essa portabilidade. Aqui eu dei um exemplo de configuração.
front-end e do back-end. Então, ó, quando a gente instancia um objeto do Zendcache, a gente tem que passar para ele qual que é o nosso front-end e qual que é o nosso back-end. Então, aqui a gente está usando o core como front-end e o file como back-end. A gente vai estar armazenando os dados do cache em um disco mesmo, em arquivo. E o core é a funcionalidade mais básica de cache, que é através de palavra-chave. Então a gente tem o front-end, as opções do front-end, serialização automática, né? E as opções para o back-end, que é o diretório onde os dados do cache vão ser armazenados. Então, mais uma vez, o mesmo exemplo que a gente já trabalhou das outras vezes, através do identificador 1. A única coisa que eu queria chamar a atenção aqui é esse terceiro parâmetro. Além do identificador único da entrada do cache, o Zendcache permite que você especifique tags para identificar esse cache aqui. Para que isso? Ah, vamos supor que você criou 10 entradas diferentes no cache, mas você tagueou com o mesmo nome, lá na frente você pode fazer uma exclusão do cache por grupo. Você exclui os dados do cache por um tag, por um nome tag. Aqui eu dei um outro exemplo, mesma coisa, instanciando o cache, Zendcache, usando agora como front-end o class e o back-end o file. Eu só estou usando o file como back-end porque é uma forma mais rápida da gente criar um teste usando o Zendcache. A gente não precisa instalar nem cache, nem apc, nada. Isso aqui é só para exemplo mesmo, isso não é a forma mais eficiente. Então, eu só coloquei esses dois exemplos de front-end, do core e do class. O que é interessante aqui, ó? Quando a gente vai usar, no caso, aqui voltando, né? Ó, quando a gente usando o front-end class, o que a gente tem que passar como parâmetro? A instância da classe. E aí, em vez da gente usar um objeto direto da classe de usuário, o cache aqui virou um objeto mapeado, né? No front-end mesmo, para aquela class que a gente tem. E aí a gente pode chamar os métodos da nossa classe de usuário. E cada método que a gente chama, o retorno dele é armazenado em cache. Então, primeira vez que a gente chamar o método getName, ele vai processar, vai gerar um resultado. Nas próximas requisições, ele não vai fazer todo o processamento daquele método, ele vai já retornar direto do cache. O interessante aqui é que ele faz o cache independente de acordo com os parâmetros que são passados. Então, apesar da gente ter um método chamado três vezes com o mesmo nome, como a gente tem três parâmetros diferentes, ele está criando três entradas diferentes no cache. Aqui eu dei um exemplo, aquele exemplo que eu mostrei, aquilo que eu falei do tag. A gente pode fazer um clean cache, em vez de passar um identificador único, a gente passa que a gente quer limpar a partir de um tag, que é o tag admin. E toda entrada no cache que tiver usado a tag admin vai ser limpa aqui. Ou a gente tem a maneira básica, que remove por ID. E aqui a gente tem um clean all. Ou seja, a gente vai limpar tudo que está ali no cache. Finalizando o nosso último tópico aí, é o PHP Computação Nuvem Cloud Computing, né? Colocar aqui algumas opções que a gente tem de cloud computing para PHP. Queria falar dois conceitos que é a forma como são trabalhados, né? As ferramentas de cloud computing que a gente tem disponível.
normalmente eles estão divididos em grupos, que é o IaaS, que é Infrastructure as Service. O que é Infrastructure as Service? É, o fornecedor, né, a empresa lá, ele te dá a opção de um cloud computing, só que esse cloud computing, você que é responsável pela administração do servidor. Ou seja, você tem acesso à root, ao servidor, e você faz toda a manutenção e administração. É você que instala Apache, PHP, você instala o banco de dados, e você que faz o TAN, você que instala os pacotes que você precisa. A outra opção é o PaaS, que é o Platform as Service. É também uma opção de cloud computing, tá? Só que em vez de você ter o acesso administrativo, o super usuário, você tem uma série de bibliotecas, de níveis, né, de APIs, através de, que você comunica através de web services, para você estar trabalhando com a plataforma de cloud computing. Eu dei alguns exemplos aqui. Por exemplo, a Amazon, ele te fornece um serviço de PaaS, Plataforma Service. Que aqui você tem uma série, várias ferramentas para que você possa se comunicar com a infraestrutura de cloud computing. Então, por exemplo, temos lá o Amazon S3, que é o Simple Storage. O que é o Simple Storage da Amazon? É uma forma de você estar armazenando arquivos, né, que vão estar... Você não tem acesso ao gerenciamento disso. Você tem uma API que você pode fazer um upload do storage e uma API que você pode fazer obter aqueles arquivos. Tudo, né, todo o gerenciamento dos servidores, cluster, balanceamento, tudo por conta da empresa que está fornecendo. Então aqui eu destaquei alguns serviços. Por exemplo, o S3, que é o storage, o Simple Queue Service, que é um sistema de mensagem em fila, né? O SimpleDB, que é uma opção de trabalhar com um banco de dados não relacional, o NoSQL. A gente tem o Elastic Compute Cloud, que é uma forma de você estar criando um instante. Por exemplo, você precisa criar novas instâncias do servidor, você faz isso de uma forma simples, ou através do console de gerenciamento, ou através de script. Por exemplo, você tem o auto-scaling, às vezes a sua aplicação web precisa de mais recursos, automaticamente os servidores vão ser ligados de acordo com os recursos que você precisa. Se você tem várias instâncias ligadas, mas não estão utilizando todas as instâncias, ele tem o trabalho de ir desligando as instâncias que estão necessárias, e tem uma série de outras ferramentas lá. E a própria Amazon fornece o SDK for PHP, que são uma série de APIs para PHP criadas para poder trabalhar com esses serviços. E é tudo via web service. Assim, pelo que eu pude ver, a Amazon tem bastante serviços voltados com SDK para PHP. Windows Azure, que também é a ferramenta, né, o serviço de cloud computing que a Microsoft distribui, que a Microsoft tem disponível. Block Storage, que seria o equivalente ao S3 da Amazon. O Table Storage, que seria equivalente ao SimpleDB, banco de dados não relacional. Ao Queue Storage. E para PHP, a gente tem, através desse link aqui, ó, CodePlex, a gente tem toda uma API que até a Microsoft ajuda
a desenvolver para trabalhar com o THP, para que o THP possa acessar esses serviços de computação em nuvem. Temos outros, né, Nirvana, Sexspace, todo nesse link aqui, no thpcloud.com, você vai ter mais detalhes de todas as opções que a gente pode estar trabalhando com, junto com a THP para Cloud Computing. Eu queria estar citando mais uma vez aqui esse componente que é distribuído também com o Zend Framework. É um componente recente, ele veio do projeto Simple Cloud, é um componente do Zend Framework, tem função de abstrair todas as APIs, né, que a gente tem específico para cada um dessas empresas que oferecem serviço de computação em nuvem, de cloud computing. Então vamos supor, se a gente está lá no PHP usando o storage da Amazon, se a gente usar o Zend Cloud, um dia quiser migrar para o Windows Azure, a gente não precisa reescrever o nosso código, é só a gente mudar o adapter. O projeto, a intenção dele é ir crescendo e abrangendo mais empresas, né, que fornecem esses serviços e ir adicionando cada vez mais funcionalidade. Então, só dei um exemplo aqui bem simples sobre a utilização do Zend Cloud com o serviço da Amazon. Então, o serviço da Amazon que eu coloquei de exemplo é o Storage, Storage Service, que é uma forma de você estar armazenando dados. Ah, por exemplo, você quer distribuir através do seu site vídeos, fotos, arquivos, ou até mesmo para você quiser usar o storage como uma forma de armazenar backups da sua, de arquivos da sua empresa, né? Você vai criar lá no serviço da Amazon o storage, né? E aqui você vai ter vários detalhes sobre isso. Então, só quis exemplificar como que a gente usa o Zend Cloud. Primeira coisa, a gente vai ter que ir lá no console da Amazon e criar um bucket, que seria como equivalente a um driver, por exemplo, d2.z2. É um driver único, que ele tem que ser um nome único de forma global de todos os buckets que a Amazon tem cadastrado. Esse serviço, ele é caro da Amazon. Ele te cobra por aquilo que você usa. Quantidade de dados que você armazena, tanto de transferência de arquivo, então ele te cobra só aquilo que realmente você usa. Todos esses serviços, por exemplo, o Elastic, o Cloud Computing Cloud, se você usa 10 instâncias, você vai ser cobrado pelas 10 instâncias. Se você desliga uma instância, você deixa de ser cobrado por aquela instância. E tem uma série de variedades aí, né? Se a instância é uma instância com poucos recursos, com muitos recursos. Então, ele tem uma série de parâmetros lá. No site da Amazon ele mostra. Então, para a gente usar o serviço de cloud da Amazon, depois que a gente cadastrar, a gente tem que pegar nosso access key e nosso secret key. Access key e secret key. Aí a gente cria um arquivo .ini, e a gente passa qual adapter que a gente quer trabalhar. No caso, é storage, do S3. Específico access key, o secret key e o nosso nome do bucket, que seria o nosso nome único em relação a todos os outros buckets que existem. E aí a gente cria um script aqui, né? Eu estou pegando o conteúdo do arquivo e estou dando um storage history item. Eu vou armazenar esse arquivo dentro do storage da minha conta da Amazon, e aqui eu estou passando um caminho, um identificador de como eu vou reconhecer aquele arquivo dentro do storage. Outra opção interessante aqui
é que eu estou dando uma permissão para esse arquivo aqui, para que ele possa ser lido por qualquer pessoa na internet. Public, né? Eu estou deixando a permissão desse arquivo como public. Porque eu não preciso, né? Tem essa opção de permissão. Se eu quero, se eu tiver, por exemplo, armazenando um arquivo de backup da empresa, eu não preciso deixar, eu não quero deixar ele como public. Eu só vou poder acessar ele através do meu access key e do meu secret key. Como eu coloquei meu arquivo como public, né? Através dessa URL aqui, ó, eu posso disponibilizar esses arquivos no meu site, no meu bucket, e aqui os outros restos do domínio, né? Então eu posso colocar dessa forma aqui, o domínio, barra bucket name e o identificador do arquivo que eu usei para inserir ele lá no Store. O interessante disso é que a administração do servidor não fica na mão de quem está usando. O objetivo da gente ter um serviço como plataforma, é service, é que a gente só foca no desenvolvimento da aplicação. A gente não precisa pensar mais na parte de administração, de TANI. Se a gente quer melhorar o TANI, a gente sobe mais uma instância, a gente aumenta a memória, a gente aumenta o processamento. E assim, eu estava lendo recentemente um artigo falando que todo mundo que oferece o serviço de infraestrutura, que é aquela que a gente tem acesso como root administra tudo, um dia eles querem se tornar uma plataforma as service. Né? Porque a gente, né, você é só responsável por desenvolvimento da aplicação mesmo. Só uma coisa interessante, isso com certeza vai expandir mais ainda. Vamos supor, a gente manda o nosso arquivo para o storage e de alguma forma esse arquivo ele é distribuído continentalmente. Então, o usuário está nos Estados Unidos acessando o arquivo, a Amazon pode estar direcionando para um servidor que está nos Estados Unidos. O usuário que está no Brasil, a gente vai acessar o mesmo arquivo e pode estar direcionando para um servidor que está no Brasil. Isso é só um exemplo das inúmeras funcionalidades que podem vir trazer a computação nuvem. Do mesmo jeito que eu coloquei lá o story, a gente pode, além da gente acessar, né? Além da gente acessar via URL como ele é público, ele permitiu isso. A gente pode criar um script que pega e faz o download desse arquivo, que está no Store. Acho que é isso aí. Né? Obrigado por estar assistindo a palestra. Quem quiser saber mais, pode acessar o meu blog, o seu endereço, o meu e-mail. E através do portal. Alguma pergunta? Essa palestra vai estar disponível no portal do CISN, depois se vocês quiserem acessar. Em nome do CISN, agradeço a presença de todos aqui no auditório. Agradeço quem está nos acompanhando pelo stream, especialmente ao nosso palestrante, Douglas. Obrigado. Thank you.